Fala galera, tudo bom com vocês? Galera, com nós aqui tá bom demais. Galera, passando aqui com mais um vídeo aí pra vocês aí. Galera, eu vou mostrar aqui pra vocês aqui um lugarzinho top. Passando ali em cima na estrada ali. Tem uma chácara particular. Eu resolvi dar um pulinho aqui rapidão pra gravar um vídeo aqui pra vocês. Vou mostrar aí pra vocês. Vocês ficam aí comigo aí. Vou mostrar lá pra vocês. Olha lá galera. Bichinha a galinha lá. Olha aí pra vocês verem. Olha que lugarzinho show, velho. Pertinho aqui de onde eu moro aqui. Ali pra cima ali, ó, bem ali assim. Tem uma porção lá. Vou mostrar pra vocês aqui. Tem aqui, ó. Pena que não tem peixe. Bonita aí. O mais interessante aqui, galera, que eu achei aqui foi essa cachoeirinha aqui, ó. Aí galera, vocês veem tanto que é bom. As coisas de Deus é linda demais. Olha, que vista show. Olha a sombra que é aqui, ó. Umas avezinhas lá em cima aqui, ó. Vou tirar um dia, um final de semana e vim pra cá. Vou filmar mais daqui assim pra vocês verem. Olha as avezinhas. Aquela azulzinha lá é minha garrafinha d'água que eu trouxe. Bonito demais. Fica aí com essa imagem linda aí pra vocês aí, ó. E outra galera, quem nunca se inscreveu aí, ó, se inscreve aí, dê o like aí, ó, pra ajudar nós aí, fortalecer o canal aí, entendeu? Dá uma força pra nós aí. Tô começando agora, mas tô animado com meus vídeos aí, porque esses dias ele deu uma visualização boa, entendeu? Mas ano que vem, com fé em Deus, no ano que vem agora, eu vou fazer umas pescarias top aí. Tô querendo ir pro Rio Araguaia, fazer aquela pescaria show. Ficar pelo menos uns 10 dias acampado, né? Só gravando pra vocês, né?
Então tá, galera, desde já agradeço a todos vocês aí que tá acompanhando nós juntos. Até o próximo vídeo aí. Falou, fica com Deus.